Olá pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês aí? Tá tudo tranquilo? Só um momento aqui, eu tô precisando só fazer uns últimos ajustes. E aí podemos começar a live de hoje. Isso aí. Isso aí, beleza? Só precisar fazer alguns ajustes, agora estamos prontos. Podemos dar continuidade na live aí, vamos começar. Só deixa eu dar um último recadinho. Fixado e tá fixado. Beleza. Hello everyone, welcome to this live stream. As I said in Portuguese, now I just fixing some things, but now we start the live stream. So now I play the ranked duel. And the room is opening, so you can join me in the room if you want, or not, or you can just watch. This is your decision. If you want to play against me, feel free to enter in the room and warn me through the chat, and I try to do my best. Discard first, then I activate the effect. I want this one. Okay. Yes. Unfortunately, I need to show him so I can put this token. Okay. Now I can synchro summon. And I have discard. Now I activate the effect. And also. No. I activate this effect. This card goes to graveyard. Okay. Oh, it was too easy. And I didn't finish my play. My okay. One more victory, then I go up to the rank. I hate discard, but I think that I can do one thing if I'm not wrong. I'll try one thing. Yes, I want to use his effect. Now I can link. I can link summon. Okay. Link one. Then I activate this card.
Okay. And I can do this link too. Okay. I use its effect. Send discard to the graveyard. Then I use him. Yes. With him, I think that I can activate the first note. Yes, I can use him. Okay, now I can use it. I'll keep away. I need to check one thing. Different names. I don't know how, why I can do it. Okay, I use his effect. I'll bring him back. Okay, let's see. But I need three different monsters. Okay. I'll use this card. No. No, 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 no. Shit. I tried to do my best, but I failed. Hello, everyone. Welcome to this live stream. You can join me in the room if you want, or just watching, there's no problem. If you want to chat, there's no problem also. So you can chat with me, and I expect that you join me in this live stream. You are welcome. I speak Portuguese, English, Spanish, Italian, and feel free to join me. I have a little knowledge about the German language, but I'm not so sure in talking about it, but I can try. I'll lose this duel. I'm sure that I'll lose this duel. I don't need to give it any explanation, but I am quite sure this duel is over. But maybe I can do something or not. I expect that I can do.
Yes, I lost. No way. No way. You will do it? No way. I can't believe it. He will do it. No. Attack me using another card. Okay, no problem. The loss is guaranteed. Mark, I'll try hard to level up on this ranked. If someone would like to play, there's a problem. You can join me in the ID room. You can see the ID room fix and fixated on the chat. I expecting to play against you. I speak Portuguese, English, Spanish, and Italian. There's no problem. Feel free to join me. Now I'm speaking English because I think it's the most common language in the world, and I believe that I can play with many players. I'm not so sure about it, but I'm trying to do my best, and I expect you that you feel free to join me. There's no problem. Fique à vontade aí, pessoal. Quem quiser jogar comigo, não tem problema nenhum. Vocês podem jogar comigo numa boa. Quem quiser bater um papo, pode bater um papo. Aqui é um chat quase universal. Só não falo chinês, então. Não falo chinês aí, então não tem como dizer que é 100% universal. Mas tentamos fazer alguma coisa. Não, eu vou fazer outra coisa primeiro. Primeiro eu quero fazer este carinha aqui. Ele vai me ajudar bastante, espero. Se eu não tiver nenhum problema. Ativo o efeito dele. Toma 1.200. E termino meu turno. Agora é só ficar de boa. O Discord tá aparecendo no chat. Quem quiser unir a gente lá no Discord, if you want to join us on Discord, you are welcome. You can do it, there's no problem. You can see the link in the chat. Let's see. Hey, no pendulum. No pêndulo. Eu não posso fazer nada.
I like this field. This field can be good for me, can be good for him. Both of us can use this field. Now, okay, now I have it's a pen of monsters. They are pen of monsters, okay. Problem? Buy one card, okay. It's good for me. Thank you very much. I appreciate your donation. 1,000 more points to me. Okay, thank you very much. This card I don't. Okay, no problem. There's nothing that I can do, so I need to wait. Okay, let's check. No, he's using his effect. Okay. Okay, he added one monster. Okay, pendulum scale. Let's see, he has another pendulum scale or not. This is the question. Does he have pendulum scale or not? Again, the same thing. Okay, I use my monster effect. He'll be benched. He'll take the damage. Okay, no problem. I'm very calm. I'll expect you to see a good duel. I hope that I enjoy it. There's no problem. Let's see.
Okay. Think that he wants the right card on his hand so he can good play, but I don't believe that he will have this card. But sometimes I can be wrong. There's no problem about being wrong, but I need to think that he has strategy. I want to believe that I can surpass this strategy and win this duel. That's not so good. I don't know what will happen. I prefer to activate this card because I need an assurance that I... Okay. He's doing something that I didn't expect. Or maybe I expect. I thought that it was another card, not this card. But there's no problem. I'll keep waiting and see what he will do. Now I need to find another strategy. Okay. What he wants to do? He doesn't have a pendulum scale, so he can pendulum summon, but he can use effects. This is very good for him or not? I'm very lucky guy. Very lucky guy because he did the wrong thing and it helped me a lot. Thank you very much. Now I can hook up. Let's see, one more duel. Thank you very much, the last guy. I'll go first. I'll put this card. Turn down, okay. I activate this effect. Nope. I want this card. Yes. Defense mode. Now I can synchro summon. Okay, no problem. Attack mode. I use this effect. Then
the fact of moi. No, cancel. I want this card in my hand. Okay. Now I use its effect. I'll send this card to the graveyard. Defense mode. Yes. Now I created a token and I can synchro summon. I synchro summon this card. Yes, I want to activate its effect. And now end this turn. Hola chicos, ciao ragazzi. Chicos, come stan? Spero che ustedes estén bien. Come state, ragazzi? Spero che voi siano siano bene. You need to change your strategy, but I'll try to stop everything that you want. Ooh, I didn't expect this card. This card is very powerful. Yes, I need to use. I'm not so sure, but I prefer to guarantee that I won't have any problem. Yes. No. Discard. Okay, I need to activate the effect. First, then I activate this. It was too easy. I didn't need to struggle. Okay. One more and I can rack up. Caramba, tá muito fácil. Pior é que eu não preciso fazer nada.
Legal, como é que você tá? Tudo bem aí? Tudo tranquilo com você aí? Tudo em paz? Tudo boa? Descansou bem no feriado? Sim. Depois que eu vencer esse daqui, podemos ir de duelo. Eu acredito que vai ser mais um que vai desistir facilmente. Espero. Se eu perder, também não tem problema. Ficar com duas cópias dessa carta na mão. Fazer este aqui primeiro. Próximo turno eu passo outra carta. Isso aí, ativo o efeito do cemitério. De dano. Terminou. O ID da sala você consegue ver aí no fixado aí do chat. Eu já tô indo pra lá daqui a pouco, terminando esse duelo. Ok. Vai, Pokémon. Rolou, que é isso? Daqui a pouco você vai falar, Pikachu, usa o choque do trovão. Faz tempo que eu não jogo Pokémon TCG. O problema é que eu não posso nem jogar. Quer dizer, poder até posso, mas a última vez que eu fiz live stream, depois descobri que teve um cara que quase me fez perder o meu trabalho por causa do Pokémon TCG, então eu prefiro não arriscar. Você pensa que você vai bancar o espertinho, adversário? Pensou errado. Vai não. Triste.
Primeiro, deixa eu fazer uma coisa só por segurança. Você vai ser banido. Agora eu posso ativar o efeito dessa carta. Ah, não, não, cancela. Não. Quero ativação do efeito. Mas o que eu ia fazer? Merda. Calma, adversário, relaxa. O cara achou que ia usar o meu monstro contra mim, o cara achou errado. Meu amigo, você achou errado se ia tentar usar o meu monstro contra mim. Se lascou legal. Ih, o cara desistiu, não aguentou não. A pressão foi demais pra ele. O cara regou. Deixa eu voltar aqui, já vou entrar na sala, só um momento. Só deixa eu ver o quanto eu tenho de gemas aqui. Opa, ganhei já 200 gemas, isso me ajuda muito. Bastante. Mais um pouquinho aqui, me ajuda bastante também. Vamos passar. É isso aí, vamos jogar. Tô pronto. Ah, prefiro ir antes. Você deu sorte, eu não tenho como negar a sua carta. Descartar esta. Hello, the Great Lord. Great Lord. How are you? Sorry. How are you, Great Lord? If you want to join us, feel free. You can enter in the room. There's no problem. Yes. Oh, I'm great too.
Great too, and I'm doing this live stream. Enjoying Dueling. And let's see what's legal have to offer to me. He'll be a good opponent or not. I don't know. I expected that he will be. I want this card. Oh, I'll end my turn. Okay. Do you play Yu-Gi-Oh! Master Duel or not? Yes. Yes. This is the best deck that I have. I have another good decks, but I believe that he's the top one that I have. But I believe that my Sword Soul can be a good one. Sword Soul have helped me a lot. I can increase my rank up in 2 levels. When I was dueling to conquer the rank up, I don't like it, but I believe that he will be the best thing. That it's the best thing that I can do. Não, essas coisinhas fofinhas não. Elf não. The weird synchro. Okay. Caramba, tinha que colocar esse synchro. Posso ativar o efeito dele, põe ele em campo, fica com dois monstros por precaução. Vou ter que pôr ele em defesa para evitar perder pontos de vida.
depois de uma situação complicada. Fala, Durão, hein? Fazer nada. Caraca, você me pegou de jeito, hein? Interessante. Se eu não tiver problema para ativar esta carta, uma carta boa. Tá de sacanagem. Até que ele viu o nome dessa porcariazinha. Olha só que porcariazinha de carta. Rapaz, você chegou com uma cartazinha muito porcaria. Essa armadilha é sem vergonha. Qual que é a raridade dela? SR.
Vou torcer pra conseguir ganhar o duelo neste. Torcer. Não tenho garantia nenhuma. É isso aí, maravilha. Uma vitória. Mais uma? Rapaz, aquela sua armadilha ali me deu um aperto. Permitir fazer invocação de monstro fusão ali me quebrou muito. Nessa. Sacanagem, comecei com uma mão muito. Espero que eu consiga melhorar minha mão. Mais ou menos. Esta prefiro descartar esta. Espero não ter feito uma má escolha. Precaução, fazer uma última fusão.
Caramba, essa força do espelho me quebrou. Força do espelho aí sacaneou legal. Eu já tinha visto essa carta antes. Só eu achei que só aplicava efeito pra monstro. Vamos segurar um pouquinho. Esse seu deck é bom. É bom para barrar a invocação especial. Não é carta ideal. Só tenho uma opção e é a única jogada que eu posso fazer.
Caramba. Agora eu percebi. Eu cometi minha derrota. E rapaz, a situação tá feia. Agora é tudo uma questão de estratégia. Aquele que não vacilar ganha. Rapaz. Olha que sufoco você me colocou. Olha, eu tenho que admitir, esse seu segundo deck aí me pegou de surpresa. Se eu não tivesse tido a sorte que eu tive aí, eu tava ferrado. Vou continuar com o mesmo deck. Olha, eu tava ferrado porque foi por um tris assim, uma coisinha de nada que você quase ganhou. Seu deck é muito bom para barrar invocação especial. Quer dizer, barrar não barra. Você dificulta.
Bem que eu me livrei da sua carta. Tá, eu vou trocar de deck. Eu vou pegar um deck mais maleável. Deixa eu pegar um deck que eu não costumo usar muito. Yuri, como é que você tá? Tudo bem? Pegar esse daqui que eu não uso muito. O seu deck é bom, legal. Tirando o fato que você falou que ele brinca muito, mas se você conseguir fazer ele funcionar bem, você ferra muita pessoa com o seu deck. A maioria do pessoal que faz invocação especial. Ixi, vai estar tudo lascado na sua mão. Olha, eu não sei exatamente qual que é. Eu só sei que é um deck que complica fazer invocações especiais. Se ele conseguir, sim. Como o deck dele não é um deck que eu entendo muito como funciona, prefiro ir com cautela. Principalmente por causa dessa carta armadilha aí, nojente. Ele vai ativar a carta armadilha. Dependendo do que eu fizer, ele ativa a carta armadilha. Quero fazer uma coisa, mas ele vai ativar a carta armadilha e ele vai me barrar.
que atacar, fique em defesa, é melhor. Rapaz, tá faltando só uma carta pra você jogar com esse deck perigoso aí. Filha da mãe, não posso atacar com o meu monstro. Sou obrigado a encerrar meu turno. Vixe, pra mim nem adianta eu montar esse deck, falta muita carta ainda. Depois vai para não ser mais quem.
Estando ou não. É só um valorzinho humilde, né? Só coisinha humilde, um valorzinho de nada, né? Só 15 mil gemas. Caramba, não vou poder ativar o efeito, idiota. Ativei, beleza. Achei que eu não ia poder. Achei que eu não ia poder por causa da impermanência. Ah, é coisinha barata, tá? Com precinho promocional, com aquele descontinho, beleza. De destruir, não era esta. Ah, beleza. É. Tem lado positivo, lado negativo. Ah, vai ajudar bastante. Que isso? Que isso? Calma, mal montei minha estratégia. Já tá querendo pôr um meteoro aí? Ah, o Link 5R? Sei qual que é. Daí eu tenho uma cópia. Sacanagem, isso daí foi maldade, ser armadilha. É,
Essa armadilha aí foi maldade. Pô, maldade essa armadilha aí. Remove de todo o nosso cemitério? Agora eu tô lascado com meteoro. José, e aí, como é que você está? Tudo bem com você? Rapaz, isso daí vai complicar para mim. Meteoro vai acabar comigo. Eu tô tranquilo, tô bem, só sofrendo aí. Um pouquinho aqui por causa do meteoro, uma carta armadilha e de algumas outras cartas. Não, meteoro, o meteoro podia não atacar. Se ele não atacasse, eu ativava o efeito do meu monstro. Poxa, maldade. É que eu não vou me render. Vamos ver até onde vai, senão eu me renderia agora. É, não é bem que eu gostaria, porém quebra o galho. Ah, deixa eu ver. Não dá pra fazer esse cara aqui. Eu não posso fazer nenhum dos outros. Eu só posso pôr ele em defesa e torcer pelo melhor.
Boa! Isso daqui pode me ajudar. Preciso desta carta. Ih, lá vem a armadilha. Filha da mãe. Uma armadilhazinha de perto. Essa armadilha aqui é uma porcaria, hein? Ferra comigo essa armadilha. Posso ativar o efeito do meu monstro. Se eu pudesse ativar o efeito, eu tirava esse inibido de campo. Não, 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 não. Tá. Pra isso aqui funciona. Pá, isso aqui é pro meu galho. Não é o ideal, mas ajuda. Provavelmente você deve ter ganhado, porque normalmente é mais fácil a gente lembrar das derrotas do que das vitórias.
porcaria. Esqueci que eu não tinha um monstro Link no cemitério. Não tem mesmo. Dá pra ativar o efeito. Não custa. Por algum duelo que vocês jogaram aí, dependendo do que tiver, tá registrado no canal do YouTube. Aí só tem que caçar qual que é. Tem que caçar, tem que ver qual que é. Se for algum que provavelmente na maioria dos vídeos ficam guardados no canal do YouTube, você acha. Vou pôr até o link pra vocês aí. Aí qualquer coisa vocês pesquisam lá. Lá talvez deve ter. Aí vocês têm que voltar no tempo, ficar vendo vídeo por vídeo, até achar. Vai dar merda. Coloquei o monstro na posição errada. A sprite é complicado mesmo, pelo que eu vi o pessoal jogando e pelo que eu pude presenciar. Ali você não pode errar nenhum movimento. Se você errou algum movimento, você tá lascado.
Vejamos. Garantia não. Elas vão tentar atacar. Vai ficar segura no máximo que puder. Você errou a carta. Parcialmente se acertou. Eu podia ter feito isso daí, só que eu preferi ficar de boa. Beleza, deixa eu seguir aqui. Agora eu vou com o Yuri, depois vou com o José.
Lá vem. Lá vem o deck nojentinho. Já vira Kit Kat, agora vai vir outra Kit alguma coisa. Agora vem a Shrine. Busca por precaução. Já me livrei de uma fusão. Demorou um pouquinho, mas
Eu acho que não, né? Eu quero este. Porcaria, você tá fazendo a limpa no meu deck, hein?
A volta da principal carta do deck. Pensou que ia conseguir se livrar do meu monstro? Pensou errado. Pô, cartinha chata. Cartinha nojenta essa daí, hein? Eu sabia que eu tinha que evitar essa fusão a qualquer custo, só não lembrava direito qual era o efeito. Que eu gostaria de fazer, porém eu não tenho outra opção. Eu preferiria fazer ele em outra situação, mas o momento não permite.
E aí, Repulu, como é que você tá? Tudo bem? Acho que dá para fazer. É mesmo? O que que aconteceu com você para passar o sufoco aí? Nossa, o pior que eu já vi isso daí acontecer. Pior que eu já ouvi falar disso daí acontecer mesmo. Às vezes passar, sei lá, várias horas, mas o dia inteiro é complicado. Não, pior que eu já ouvi falar disso daí. Rapaz, eu tô com sorte, Yuri. Pelo menos então a sorte tá do meu lado. Eu tava achando que eu ia perder pra você, agora tem alguma chance de virar. O problema é que não tem muito que você pode fazer nesse momento. É só ficar com raiva mesmo. Não tem o que fazer. Ô louco, eu consegui dar um sufoco no Yuri, que isso? Eu achei que o Yuri ia meter a pressão, ia ganhar fácil, fácil, consegui dar um sufoco nele. Caraca! Ei, Yuri. Tier Elements ainda não tá bom com você, né? Você não viu que a magia de campo que eu tava usando podia trazer monstros tanto do cemitério como da minha mão? Só ia depender da minha escolha e da situação que eu tava passando no momento. Não, não era ele, era a magia de campo.
Ah, quem sabe? Vai ser outro nível. Tranquilo. É, o maior problema do esse deck aí, do Tier Elements aí, Lágrima Tiara. Se você coloca aquela de 3.000 de ataque, 3.000 de defesa lá, aquela é Kalei do Heart, aquilo ali é uma desgraça. Você fica vai e volta, vai e volta, vai. Esse deck de Amazonas tá dando trabalho também. As cartas de fusão são muito boas. As cartas.
Tanto. Eu não lembro o nome. Tanto a guerreira como a outra lá, que é besta, né? As duas fusões são boas. A destruição foi proposital, olha só. E agora eu vou começar a ficar preocupado. Rapaz, essa coisa vai ficar feia.
Ai, ai, ai. Lá vem. Lá vem a fusão. É, veio essa carta aí. Essa daí acho que eu tenho duas ou três cópias dela. É, ferrou. Ferrou, perdi.
precisa de muito não. Pode pegar leve. Ah, não, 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 não. Isso aí. Foi bom, José. É isso aí, pessoal. Agradeço a participação de todos vocês. Porém, eu vou ter que encerrar a live por aqui. Espero vocês na próxima live. Não tenho certeza se eu farei live amanhã. Então, pode ser que eu faça, pode ser que eu não faça. Mas qualquer coisa, vocês vão ser avisados. Então, eu agradeço a participação de todos vocês. Espero vocês na próxima live. Obrigado a todos. Até mais.